A personagem da história de hoje é uma figura folclórica de Santa Cruz do Capibaribe, no agreste do estado de Pernambuco. Uma pessoa que muitos conhecem. Nas décadas de 80, 90 e início dos anos 2000, ela vivia aqui pelas ruas da capital da Sulanca. Eu estou falando de Maria José da Conceição Silva Tibúcio, popularmente conhecida como Caco, de 67 anos de idade. Atualmente, ela vive de cadeira de rodas e mora com a irmã, aqui no bairro Santa Teresa, também em Santa Cruz do Capibaribe. E para conhecer melhor a história, eu estou aqui na casa da Dona Diva, que é a irmã da Maria José. Vou chegar aqui, você observa que é uma casa humilde, uma família humilde, que cuida da Maria José. Dona Diva, tudo bem? A história da Maria José é traçada na maternidade a partir do momento que ela nasce e em pouco tempo a mãe de vocês falece, né? É verdade. Em pouco tempo a minha mãe faleceu, né? E a gente não morava aqui, a gente morava no sul. E teve outros irmãos, né? A Maria, o meu pai chegou a me falar um dia que quando ela começou a andar, ela tinha 9 anos de idade. Aí então veio esse processo todinho. Meu pai andava sempre com ela nos braços. Minha irmã, que é mais velha do que ela, também andava com ela nos braços. Então Maria já nasceu com problema? Já nasceu com problema, né? Ela tinha, assim, defeituosa das pernas, perninha fina, né? A cabeça crescida, tu tá entendendo? E por aí foi. Meu pai chegou até falar que fez uma promessa, né, em Itaquaritinga, com o santo lá na época, que foi para a cabeça dela diminuir, entendeu? E como foi que vocês vieram para Santa Cruz do Capibaribe? A gente veio para aqui, a gente era tudo pequeno. A gente morava nessa época, a gente morava, se eu não me engano, era na usina Cucaú, porque o meu pai trabalhava cortando cana no sul. E a vida da gente foi sempre assim, muito sofrida. Maria, ela passou um tempo pelas ruas de Santa Cruz do Capibaribe. A informação é porque ela não se adaptava a morar com a família. É verdade. Maria, o tempo todo só vivia na rua, por a rua. O povo bagunçava com ela, chamava muito nome com ela. Botaram esse apelido nela de Caco, né? E por Caco ficou. E também ela jogava pedra no povo. Tu tá entendendo? E era uma luta pra mim manter ela dentro de casa, porque ela não ficava dentro de casa de jeito nenhum. A Caco, ela também, a Maria José, ela bebia, né? Bebia. O pessoal dava muito bebida alcoólica a ela. E muitas vezes as pessoas chegavam aqui na minha casa, né? Batendo pra mim buscar ela nos bar, bêbada, né? E muitas vezes, pela madrugada, eu ia buscar ela. Além de Santa Cruz do Capibaribe, ela perambulou por várias ruas de cidades aqui do estado de Pernambuco e até de outros estados. Tem um episódio que ela foi encontrada em Petrolina na época que Padre Bianco estava lá. Sim. Numa época que ela sumiu daqui e ninguém encontrava ela. Aí eu tenho um irmão que na época ele era toyoteiro. E por onde ele andava procurando ela, né? Para ver se encontrava, para ver se tinha visto. Mais nada. Até que um certo dia, eu tomei conta dela e eu tive que levar ela para ser internada na clínica na época do Dr. Veloso em Caruaru. Ela passou 3 meses e antes de chegar em Caruaru, a gente passou por outro hospital que era para assinar uns papéis. E lá um rapaz, quando viu ela, né, ficou admirado. Olha, Caco, por aqui. Mas vocês não sabem aonde foi que ela foi parar. Encontrada. Em Petrolina. Aí ele disse que realmente ela estava lá em Petrolina, o pessoal viu ela lá em Petrolina e tomando banho lá no local onde tinha lama. E aquele povo vendo uma mulher tomando banho naquela lama. E chamou a atenção. Chamou a atenção e ninguém conhecia ela, né? Aí na época, lá mesmo, mandaram chamar o padre. Quem sabe que pode, o padre pode conhecer? E nessa época, o padre vivia lá em Petrolina. Então o padre veio, reconheceu ela, né, levou para lá, depois mandou para aqui, para Santa Cruz. Né, aí nessa época foi aonde eu comecei a tomar conta dela, tá entendendo? Comecei a cuidar dela. Hoje eu não posso mais trabalhar,
porque eu tenho que cuidar dela, entendeu? Ô, dona Diva, tem um episódio marcante na história de Maria José, que é o fato que ela foi abusada sexualmente e desse abuso surgiu uma gravidez. Ela teve um filho. É verdade. Nessa época, quando ela andava na rua, o pessoal maltratava demais com ela. Aí dava bebida alcoólica e muita gente, né, se aproveitava dela. Aí então, nessa época, foi quando eu morava lá no Recife. Aí então, lá perto da minha casa onde meu pai morava, lá perto do centro social, lá ela tem uma comadre que chama-se Bibi, era quem cuidava dela e quem escrevia para mim. Mandava todos os contatos que estava acontecendo. Aí então, quando foi um certo dia, ela escreveu para mim e disse que a Maria estava grávida. E o meu pai tinha levado uma queda nele, que tinha descolocado a clavícula. E eu tinha que vir embora para cuidar dela e cuidar do meu pai. Qual é o nome do seu pai? Meu pai chamava-se João Paulino Pereira da Silva, mas ele já faleceu. Você veio para Santa Cruz? Sim. Aí eu vim embora, não pude mais voltar para o Recife, para a casa lá onde eu morava, trabalhava lá. Tive que largar os estudos para cuidar dela e cuidar do meu pai. E como foi o nascimento desse filho? E depois, quando foi um certo dia, a vizinha que morava lá, eu trabalhava lá na Avenida Padre Zuzinha. Todo dia eu ia de pé e voltava, ia e voltava. Aí quando eu cheguei, aí ela falou assim: Diva, você se ajeite que você vai para Caruaru. Aí quando eu chego lá em Caruaru, na Fusão, que saiu procurando ela naquela sala, aí encontrei ela deitadinha lá, que nem uma muquequinha lá. Ela ficou muito feliz quando ela me viu, né? Quando foi para tirar o bebê, aí vocês sabem, as condições dela, eles não deixariam trazer o bebê. Aí o bebê dela era para ser doado lá na Fusão. Aí depois eu digo não. E ela pediu, ela chorava que eu não deixasse dar o bebê dela. Aí depois eu digo não, eu vou levar o bebê dela, eu vou levar. Você tinha qual idade nessa época? Rapaz, nessa época eu acho que eu tinha uns 14 anos, eu acho. Menor de idade. Eu era menor de idade nessa época. Aí, depois aí eles disseram que eu não podia trazer o menino porque eu era de menor. Aí depois eu digo, não, mas tem minha família e eu vou levar o bebezinho dela. Aí eu tive que assinar lá um papel, né, pra trazer o bebê. E eu trouxe. Aí depois, ela não amamentou quase ele. Aí depois ele foi, adoeceu com gasto e desintratação. Aí depois procurei o hospital, na época, o Souza Aragão, onde eu internei ele lá, né? E ele passou mais ou menos uns 8 dias internado, tomando muito soro, Aí depois, quando eu tirei ele de lá do hospital, que chegou em casa, aí me disseram que ele estava inchado. Eu não sei se foi devido muito soro que ele tomou, ele estava inchadinho. Aí depois, aí também me disseram que era melhor eu dar o bebê. Para não morrer. Era para não morrer, para pessoas que soubessem cuidar do bebê. Aí, porque eu já cuidava dela e cuidava do meu pai. Aí então, foi aonde eu dei ele a uma família do meu tio, né, que morava lá no Brejo, Itaquaritinga. E então, daí por diante, eu não sei mais o que aconteceu. Não tiveram mais contato com a criança nem com a família que ficou? Não, eu não tive mais contato. Que quando foi uma época, quando eu fui procurar para saber dele, aí o meu tio tinha falado que ele tinha morrido, que o menino tinha morrido. Mas de fato, ele faleceu? Não, me disseram que ele tá vivo. Tá entendendo? Me disseram que ele tá vivo. Você suspeita de alguém? Não, não suspeito de ninguém, não. Tem vontade de conhecer esse filho de Maria? Eu tenho vontade de conhecer ele, muita vontade de conhecer. Se um dia ele aparecesse, não é? Eu não sei se ele tá com outra família hoje, porque me disseram que essa família, a primeira família que tomou conta dele, já deu ele para outra família.
Mas uma coisa que eu queria muito, mas muito mesmo, era conhecer ele. Tá entendendo? Que ele viesse, pudesse conhecer, né? A mãe verdadeira dele, sabe? Enquanto ela tem, tá com vida hoje. Hoje você enfrenta várias dificuldades para cuidar de Maria, né? Enfrento, sim. Muita dificuldade. Você trabalha? Não. Hoje eu não posso mais trabalhar. Eu trabalhava na feira. Mas hoje eu não posso mais trabalhar porque não tem quem cuide dela. Só é eu. Hoje eu tenho que fazer tudo o que tiver de fazer através do benefício, né, que eu recebo dela. O que é que a família precisa para cuidar dela? Hoje, principalmente, que eu tenho um gasto muito grande é com fralda. É, com fralda. Porque tem vários tipos de fralda. Tu tá entendendo? E a melhor fralda que é que dá pra ela, que não dá alergia nela, porque você sabe que tem fralda que dá alergia, que nem teve uma época, né, que eu ganhei umas fraldas pra ela, mas começou dar aquele vermelhão nela. Aí eu não pude usar. E hoje a fralda que ela usa é a Big Frau, que é a Noturna GG, né? Aí muita gente assim acha mais ruim doar porque é uma fralda que ela é mais cara. Tu tá entendendo como é? Após conversar com a Dona Diva, eu agora converso com a Monique Tibúcio, que é filha da Dona Diva e sobrinha de Maria José. A Monique é a sobrinha que começou a gravar vários vídeos com a Maria José, vídeos que repercutiram nas redes sociais, não é isso, Monique? É isso, por volta de 2015. Eu postei uma foto de Maria e essa foto rodou, porque a mãe já tinha pegado ela e fazia um tempo que ela estava aqui em casa. E tava aquele negócio parado. Aí eu postei a foto dela, aí o povo reconheceu. Aí depois eu digo, eu vou começar a fazer vídeo com Maria. O povo não sabia que a Caco estava aqui na casa da sua mãe? Não, tinha gente que pensou até que ela tava morta já, não era amanhã. E aí depois que eu comecei a fazer os vídeos, tinha muita visualização. O primeiro teve 15 mil. O primeiro vídeo com ela. Repercutiu bastante. Foi, aí eu fiquei fazendo, porque eu vi que mudou o humor dela também, que ela era muito ignorante. E mudou o humor e também quem gostava dela na rua vinha aqui, eu ia pra avenida com ela passear. Foi tipo uma terapia pra Maria? Foi, pra ela, pra mim, pra Marinha. Teve um vídeo que eu contei uma parte da vida dela, teve mais de 10 milhões de visualização. Foi, repercutiu, a gente ganhou reconhecimento na cidade, ganhei o destaque do ano pela Rota do Mar, que Arnaldo também me ajudou muito com Maria. Ele ajudava com fralda, ajudou na corrida dos idosos que eu fui uma vez. E as fraldas a gente dividiu. Eu e Valdomiro dividiu para o lado dos idosos e para ela também. Hoje eu estou morando em Taquaritinga, me casei. E não era essa a forma que eu queria estar pedindo, porque eu gostava muito de fazer vídeo com ela, rindo, brincando, passeando. Arnaldo até deu a oportunidade da gente andar de helicóptero. E hoje a gente se encontra assim, pedindo fralda, que não era isso que eu queria. Eu queria continuar fazendo os vídeos com ela, mas eu tive que seguir minha vida. Fui para outra cidade, me casei, pretendo ter filhos, arrumei um emprego. E só me resta o sábado agora para eu vir aqui em manhã, coisa rápida também. E ver Maria nessa situação. Ela tá chorando. E ver Maria nessa situação me dói muito, porque ela é minha melhor amiga aqui. Tá todo canto, eu ia com ela. Fiquei até com problema da coluna, que eu pegava muito ela. Tô entendendo. Foi até pra rádio, não foi? Foi. Eu lembro muito bem. E é isso. Inclusive, eu observo que a Maria, ela sente muita saudade de você durante a semana. Sente. E eu não posso levar ela pra lá, porque eu só tenho o sábado e o domingo. E no próximo domingo, vai acontecer um chá de fraldas, já pra ajudar a Maria, não é isso? É, manhã disse... Monique, posta um vídeo para pedir fralda para Maria, dizendo que eu vou fazer o chá de fralda. Eu disse, não, mãe. Como faz tempo que eu fiz vídeo e agora voltar pedindo fralda? Acho que o povo não vai gostar muito, não. Mas depois eu disse, vai ser muita ingratidão da minha parte. Depois de tudo que a gente passou, eu e ela, não poder ajudar ela nesse momento. Porque através dela, muitas famílias se reconciliaram. Muita gente... Mãe que não falava com filha, que era muito tempo intrigada, mandaram mensagem para mim, agradecendo por os vídeos que eu fazia com ela, que mudou a vida de muita gente. Uma lição de vida. Foi.
foi uma lição de vida. E agora, tá nesse momento. O que vocês precisam para cuidar de Maria? Principalmente é fralda, para a mãe poder se controlar com o salário dela. Porque diminuindo o dinheiro na fralda, a mãe vai se controlando outras coisas, pagando uma conta, pagando outra, fazendo uma feira, um negócio ou outro, para poder depois não pedir, se controlando, entendeu? Maria faz fisioterapia? Não, era outra parte que eu queria. Eu queria muito que Maria fizesse fisioterapia. A mãozinha dela tá encolhendo. Por mais que o médico, não sei quem diga, não vai se vir por causa dos ossos dela que tá encolhendo. Mas o pouco que mexer com ela é muito bom. Como é que o pessoal faz para ajudar Maria e participar desse chá de fraldas? Pronto, domingo manhã tá fazendo um chá de fralda. Convidou umas irmãs da igreja, chamou os vizinhos para fazer o chá de fralda dela. E quem quiser trazer fralda domingo para ela também pode se sentir à vontade. Traga, que Maria é muito amada. Eu agradeço muito pelo carinho que Maria tinha nas ruas, quando a gente ia para a avenida, quando a gente ia passear. E eu estou usando meu Pix, que é o 114-227-514-06. É meu CPF. Nome completo? Maria Monique Silva Tibúcio. Com isso, a gente vai comprar leite, comprar a fralda, como o leite tá mais caro agora, ela tá tomando muita coisa líquida que usa leite. Vai ajudar. E o remédio? Tem medicamento também? Tem, porque ela tá engasgando muito, tá tomando remédio controlado também, que ela não tá dormindo. Tem algum contato também, se alguém quiser entrar em contato com a família? Tem 9180-3475. Também tem o contato da sua mãe, né? É, que é o número 9100-2092. E quem quiser conhecer de perto a história, pode vir aqui na casa, fica próximo ao Colégio Servi Barros, no bairro Santa Teresa, em Santa Cruz. Pode vir matar a saudade de Maria, né, Maria? Que é sempre bom vir conversar com ela, que ela se sente mais viva também. E para fechar nossa reportagem, vou conversar com ela, Maria José. Tudo bem, Maria? Tudo bem. Você se incomoda se chamar você de Caco? Não. Mas você antigamente ficava brava, não era? Quando o pessoal chamava você de Caco. Eu tô mansa, graças a Deus. Tá mansa? Tô, graças a Deus. Ô Maria, você sente saudade das ruas de Santa Cruz? Eu sinto. De andar com os óculos escuros, com aquelas roupas coloridas? Eu sinto, mas não posso andar mais por causa da minha mão. Você tem dificuldades com as mãos e também com o pescoço, né? É. Aí eu não posso. Sente saudade de Monique? Gente, quando ela não tá aqui, eu sinto muito saudade dela. E a sua irmã, Diva, gosta muito dela? Gosto, ela tem a minha jeito. Tem muito amor por você, né? Minha mãe, a minha jeito é demais. Então, pra fechar agora a reportagem, manda um alô para o povo de Santa Cruz do Caparibe e toda essa região. Dá um alô pra todo mundo de Santa Cruz, dessa região. Então tá aí, a história de Maria José, popularmente conhecida como Caco, que reside no bairro Santa Teresa, aqui em Santa Cruz do Capibaribe. Com imagens de Heloísa Saraiva, J. Lima, o comunicador da verdade.